Você diz que é meio sabido, você diz que é meio tolo. Se eu disser que é meia pedra, você diz que é meio tijolo. Se disser que é meia massa, você diz que é meio pão. Quando eu disse é meia quadra, você diz que é quatro e meia. Quando eu disse é quatro e meia, você diz que é meio quadrão. Repite. Ou é buchum, buchim, bochecha, bochechá, buchim, buchada. Yeah.
Any ticket payments you like, go see him if you want to buy a ticket now.